Oi, gente, boa tarde. Tudo bem com vocês? Tudo bem, pessoal? Com vocês por aí? Por aqui está tudo bem. Boa tarde para todos. Boa tarde a todos aí. Obrigada aí por estar nos acompanhando aí, tá sempre aí vendo os vídeos, curtindo, comentando. E continua aí com a gente que hoje nós vamos fazer mais um passeio. Vamos aonde que é? A praia do Rio Teixeira, praia fluvial do Rio Teixeira. Isso. É, agora, assim, como ainda tá frio, não vai ter ninguém lá tomando banho, nem nós vamos tomar banho. Porque ainda Mas tá ela um. devia trazer o maiô. Mas quem sabe, né? Eu não, Não quem sabe? acredito, até ir embora, não Quem acredito. sabe até eu ir embora se eu não conseguir entrar lá de maiô, né? E a água Porque dessa a água é muito fria, muito fria. gelada mesmo. Só no verãozão mesmo que consegue entrar lá na água. Mas nós vamos ver as paisagens, vamos mostrar para vocês, vamos curtir as paisagens e curtir o passeio. E vamos mostrar para vocês aí. Nos Acompanhei. acompanhe. Eu vou Acompanhei. mostrar aí para vocês essa paisagem. Olha aí, nós vamos descendo aqui, ó, por aqui. Aqui as. A uva, tá vendo? Ó, as barreiras de vinhas. Lindo, né? E hoje tá um sol maravilhoso. Outra coisa que eu quero falar para vocês, gente, eu já falei antes, mas eu vou falar novamente porque vale a pena. É sobre as calçadas aqui. Olha só, todas no mesmo nível. Aqui ninguém vai ver uma calçada, uma mais baixa, outra mais alta, como no Brasil, que é uma vergonha as calçadas. As pessoas podem cair, podem se machucar. É dificuldade para um cadeirante, para uma pessoa deficiente que usa uma bengala, uma muleta. Tanto que aqui não fala calçada. O nome é passeio, porque é um lugar digno de uma pessoa passear, né? De qualquer pessoa passear. Então não é calçada, é passeio que se chamam aqui. Lixo também, não encontra lixo na rua. Nós sabemos que a questão das calçadas é da prefeitura, é dos nossos governantes, mas o lixo na rua é nossa culpa. É culpa das pessoas, é a educação que recebe em casa desde criança, que não deve jogar lixo na rua. E aqui é outra coisa bonita que a gente vai ver aqui, é que não tem lixo na rua. As pessoas são educadas. Não é bonito de se ver? Daqui já conseguimos ver o rio. Uma parte dele, olha lá. Vamos na parte lá mais bonita, lá na ponte. Na praia. É, na praia mesmo, fluvial. As árvores toda florida, olha que linda. Toda branquinha, olha que linda.
Hoje está um dia realmente de primavera. Olha que flores lindas. Tem uns estaleiros aqui. Bem bonito de flores. Vamos subir um pouquinho aqui para mostrar um pouquinho. Essas flores têm um cheirinho. Se vocês pudessem sentir o cheirinho dessas flores, gente. É um cheirinho tão suave. Tem a branca ali, ó. Olha o cheiro. A primavera é a estação do ano que eu mais gosto. Nossa, e aqui então, gente? Oi, Valias. Olha o cheiro. O chão está forrado de flores. Vai fazer exercício? Na sombra lá, ó. Aí tá sol. Olha aí o homem fazer exercício. Mulher hoje está preparada para tudo. Vai fazer ginástica, vai fazer aqui os glúteos. Né? É isso aí, já chegamos aqui. Pelos caminhos de Portugal, eu vi tanta coisa linda, vi o mundo sem igual. Pelos caminhos de Portugal, eu vi tanta coisa linda, vi o mundo sem igual. Eu vi Coimbra. Continua. Muito lindo, né, gente? Aqui costuma estar aberto. Nessa ponte aqui, passamos para o lado de lá. Hoje, não sei o que está acontecendo, que está fechado. Eu não sei se eles estão preparando para poder abrir, porque ali é a praia fluvial, tá vendo? Ó, os moinhos, íamos mostrar, mas não dá para passar pro lado de lá. Olha isso, tá vedado aqui, ó. Não é para passar para lá, não sei porquê. Eu tenho foto aqui no meu Instagram, no meu Facebook, nessa ponte aqui, ó, porque no ano de 2019 que eu vim aqui, nós tiramos foto aqui em cima e esse rio estava ainda mais cheio ainda, porque eu vim em dezembro e foi a época que estava chovendo muito, então estava tudo muito cheio por aqui. Aqui tem vários lugares para sentar, tá vendo? Olha isso, muito bem organizado. Vou mostrar ali uns vinhedos ali, olha, umas parreiras de uva, plantação de uva. Tá bem grande. Olha lá. Ali tá bem grande aquelas parreiras de uva. Já tem caixinho pequenininho já. Vocês não conseguem ver, mas eu tô vendo. Ai, deve ser muito bom morar assim, né? Próximo do rio. Essas casas aqui, ó, bem próximo do rio.
paramos aqui, sentamos aqui um pouquinho. Pra respirar ar puro. É, hoje... Aqui, vou virar só aqui um bocadinho. Hoje tá, assim, dentro de casa... Tá mais frio. Tá frio. Tá mais frio. Mas fora de casa tá quente. É. Não tão quente pra entrar na água, né? Mas ela levou... Mas ó, hoje... Isso é dela, não é meu? Mas hoje tá proibido aqui. Aqui, por enquanto, não pode entrar aqui. É uma época que eles fecham a comporta, né? As comportas fecham entre aqueles pilares ali, tá vendo? É. Os dois. Partiu dois pilares lá, não dá para coisar porque não se pode passar para o outro lado, senão gravava, para vocês verem. E só com os pilares lá metidos outra vez é que eles vão conseguir fechar as comportas, senão não conseguem. E são ferros duros, duros. Aquilo é tipo aquele trilho do trem, e mesmo assim arrancou a força de água, de inverno. Aquilo ali eles metem uns tablões assim e vai dando aí água. Pra ficar toda, é, né? Aquilo enche do lado baixo, fica a altura toda daqueles pilares que nós estamos a ver. Uh-huh. Aí a água vem até aqui em cima das escadas, olha aqui. Estas escadas estão aqui, ó. Ah, tá. Para não ser muito fundo para as crianças. Aí eles fecham lá. Enche, é. Para as pessoas tomarem banho. Aí deixa bem quem mais. Quem quiser ir para bem, ali, a pessoa bem, deixa ali. Bem mais fundo e a água vai para lá, né? É. De inverno tiram, de verão então, fecham. Vocês estão vendo aqueles pilar aqui, ó? De ferro lá, o fundo. É aqui. Por baixo da ponte. É, aqui e ali, ó. Ali eles fecham, embaixo ali da ponte, ó. É. Eles só, fecham. Só que a cheia de inverno arrancou dois daquele lado. É, eles, por isso que ele até está fechado, eles vão entrar um em pouco. Obra. E aqui. Um a água aqui. Fica bem acumulada aqui e a água vai pra lá, naquela escadinha ali, ó. A água vai pra lá. Bom, quem sabe até irmos embora, se, né, em maio? Não sei, porque se o tempo tiver quente, né, bem quente, é bem provável que isso já esteja acontecido. Mas se o tempo tiver igual tá agora, eu acho que não. E outra coisa. Porque a água aqui é muito gelada, é muito gelada. Oi. Aqui onde nós temos, é. Frio. É. Aquele lado lá é baiano. É, então aqui, ó, o que ele é falou. Pinça. Aqui onde nós temos, aqui desse lado, é frio. Aquele lado lá já é distrito do Porto, que é baiano. Então é isso aí, gente, o que ele tá falando? Do rio pra cá é mesão frio. Agora, do rio pra lá é baião. Isso. Pertence o distrito do Porto. Ou melhor, é distrito do Porto. Olha aquela planta lá, toda linda. Ali no verão, quando o pessoal vem pra praia aqui, ó. Ali tem comida, bebida, o que as pessoas quiserem comprar. É tipo um quiosque. Isso aí. Vamos até lá em cima. Ali, ó, vamos mostrar para vocês mais um pouquinho. Ouçam o som da natureza. Aqui foi onde nós estávamos sentados, aqui, ó, nessas bancadas. Aqui as lixeiras. Que... Quando abre época baleária. Oi? Quando abre a época baleária e eles metem saco aí nas lixeiras. Isso. Por causa da lixa. Quando abrem a época baldeária, aí eles colocam saco de lixo aqui. Nos baldinhos aqui. É. Aqui é um bebedor. Nunca mais nem água. Já passou. Bebedor de água. É um filtro. Carrega. Ó. Um purificador de água. Ali não, você mora na montanha. Não, filma lá. Se quiser. Não. Aqui é para os cachorros, vou ver. Para os cães, para os animais. Ó. Carrega ali. Aquele senhor lá do sul que disse que Portugal não tem árvores grandes. É, foi aí, que nem fruta é, isso também. É. Teve... É, acho que foi num dia na live uma pessoa falou que Portugal não tinha árvore grande. Olha isso. Nós podemos tudo se não temos espaço. Nós podemos tudo. Olha a água aqui. Essa água vem das pedras. É mina, né? É minada essa água. Olha essa aqui, essa. Ó, vem ali. Vamos lá em cima. É.
porque lá acima tem uma mina e um tanque. Não está para lá, não, para aí também. Aqui em cima tem um tanque. As uvas. Oh. Olha lá a uva já de caixinho, olha. Tá com a tela aqui, mas dá pra ver, olha isso. Aqui dá pra ver melhor. Aqui consegue ver melhor, ó. Já de caixinho. Tem figo aqui? Tem figo aqui. Olha o tamanho do figo. Tá bem grande aquele figo. Aí, cachoeira magnífica. Já saímos do rio, estamos aqui acima aqui das trepadeiras aqui que nós mostramos essa maravilha. Olha, aqui é piscina, né? É, piscinas municipais. Piscinas municipais desse lado de lá. Então assim, quando o pessoal não vem aqui para a prainha aqui, para a praia fluvial, elas têm as piscinas no verão, né? Porque só no verão mesmo, porque a água é muito fria aqui. Mesmo no verão, a água do rio é muito gelada. Agora, nessa primavera, ninguém consegue entrar lá. Por isso que eles ainda não prepararam a praia. É, vamos por aqui. É, aqui é a entrada das piscinas, ó. Ali é o estádio. É, lá é o estádio. Nossa, aqui tem jardim. Olha. Prontinho, o rio ficou para lá, as piscinas. Aqui tá o estádio de futebol. É, aqui tá a quadra de esporte. Ai, que legal, bem organizado, né? Quadra de basquete.
É, bem legal. Ela mesma no seu nome, a outra é Olha aí, bebedor. Aqui. Aqui de fazer exercícios ao ar livre, muito bom. Aqui tá tudo limpinho. Mora ali o prefeito, o presidente. Onde? É essa casa lá embaixo do presidente. Aqui é que tá tudo limpinho. Aqui, da praia tá ficando uma vergonha. Agora anda com bolo. Uma rampa. A rampa dos espelhos. Eu queria ver empurrar aqui um cadeirante para aqui pertinho. Já nós que está andando, né? Já sabe onde está? Já estamos cá em cima. E quadra lá embaixo. E o estado desse bolo ali. Ainda não está ali o estado. Aqui é um parque de estacionamento grande. Uhum. É para estacionar os carros na feira. E quando vem para o estádio, que aqui é o estádio de futebol. Estamos voltando, chegando. Aí. Olha aí, gente, a ponte. Vamos ficando por aqui, né, amor? Não. A minha fera. Olha aquela mulher, né? Olha aqui. Olha. É. Então, gente, obrigada aí por nos acompanhar, tá? Obrigadão mesmo. Abração pra vocês, beijo. Não deixe de curtir o vídeo, comentar. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau. Dá tchau, amor. Tchau, pessoal. Até a próxima. Beijo e abraços. Tchau.